E aí, rapaziada, seja muito bem-vindo aqui ao nosso canal, ao nosso site do Vencendo Concursos. Eu sou o professor Dorival Conte Júnior, sou professor de língua portuguesa aqui, e eu quero comentar com você, conversar aqui com você, porque pretende fazer a prova do Ministério Público da União, MPU. A gente vai, fazer um comentário aqui sobre a prova do MPU de 2013, essa que você está vendo aí na sua tela, a prova de técnico do Ministério Público da União, lá do ano 2013. Agora, 2017, já temos autorização para esse concurso, então em breve já teremos o edital aí. Vamos treinar por meio de provas anteriores. A prova do MPU, ela foi realizada pelo CESP-NB, que é a banca que você está vendo aí na sua tela também. Então eu vou mostrar para vocês as questões, são 20 questões, entre 15 questões de gramática e interpretação de texto, mais 5 questões de redação oficial. Na redação oficial, a redação o manual da Presidência da República, essa redação oficial ela vem junto com a gramática no edital. Então você tem lá a primeira parte da gramática, junto com a interpretação, e depois no finalzinho lá a redação oficial. Está tudo junto lá e a gente vai separar aqui para você. Vamos lá? Vamos começar aqui? Então olha só, o que o examinador fez aí? Ele botou um texto, né? Você vai ver que essa prova ela foi realizada com 20 questões por meio de três textos, ele coloca três textos. Então, o que que você faz aqui? Nesse texto, o examinador põe um texto que é adaptado. Olha no finalzinho aí, ó. Olha lá no finalzinho no cantinho, tá escrito assim, ó, com adaptações, tá vendo? Folha de São Paulo, editorial 7/4/2013, com adaptações. Bom, o que que é isso? Então, ele pega o texto e vai mudando alguma coisa para poder questionar na sua prova isso. Vamos à pergunta. Em relação às informações e estruturas linguísticas do texto acima, julgue os itens que se seguem. Vamos lá, vamos ver o que o examinador preparou para nós aqui. A primeira questão: prejudica-se a correção gramatical do texto ao substituir identificaram-se por foram identificados? Você está vendo que a resposta já está aí na tela, já deixei a resposta, porque a prova foi em 2013, já tem o gabarito, né? Então tá lá, está dizendo que está errado isso. Então vamos ver por que que isso está errado. Vamos dar uma olhadinha aqui no contexto. Na linha 24, que é a linha que ele dá como referência para nós, a gente tem o identificaram-se, né? Identificaram-se, e depois ele pede para trocar por foram identificados. Vamos fazer a substituição. Agora dá uma olhadinha você, ó, leia assim, ó, identificaram-se quase 4 milhões e meio ou 4, milhões de pessoas, de casos, e foram identificados quase 4 milhões e meio de casos. Você percebeu que não tem diferença, não houve diferença entre você trocar um verbo pronominal, que é o verbo identificar com a palavra ser, pela locução, pelo conjunto, pela duplicidade de verbos, que é o verbo ir, né? Aliás, o verbo ser, né? Melhor dizendo, e o verbo identificar no particípio, isso é uma locução verbal. Então a gente tem a opção, a gramática nos dá a opção de você trocar um verbo sozinho, sem locução, por uma locução. Aí você traz o composto da frase. Então você troca um verbo por um composto. Vejam que o sentido é o mesmo, apesar de que ele não está perguntando sobre sentido, né? E sim, só sobre gramática. Prejudica-se a correção gramatical do texto. Então não há prejuízo na troca de um verbo por esses dois verbos, por essa locução aí. Tranquilo, facinho, né? Você vê que a primeira questão já foi para ajudar o candidato, uma questão simples, fácil. Vamos lá para a segunda. Prejudica-se a correção gramatical do texto ao substituir a expressão 10 anos atrás, lá na referência 3, na linha 3, né, por há 10 anos. A banca examinadora entendeu que se está errado, não tem prejuízo. Vamos ver lá no texto. Lá. Então, lá na linha 3, a gente tem 10 anos atrás, época que ainda se discutia a criação do Conselho X, e aí lá na linha 3 eu troquei de novo, ó, né, há 10 anos. Muito bem. Por que que não tem prejuízo aí? Vamos para a regra da norma padrão, da língua portuguesa. O que acontece aí? A gente tem uma expressão que indica tempo transcorrido. Quando você usa o verbo haver, né, esse há no sentido de tempo transcorrido, a gramática determina que esse verbo utilizado no sentido de tempo transcorrido, ele não tem plural, ele não tem sujeito, ele é um verbo impessoal. A pergunta não é sobre isso, né, mas apenas para você entender o que faz esse verbo aí. Quando você põe o A com H, você já indica tempo transcorrido. Então você evita a expressão atrás. Então aquilo que normalmente a gente fala no nosso dia a dia, né? Ele veio aqui há 10 anos atrás.
A gente usa o verbo haver no sentido de tempo transcorrido e coloca o advérbio atrás também. Então a gente tem uma redundância aí, né? Você tem duas palavras com o mesmo sentido, uma espécie de um pleonasmo aí, né? Então é redundante isso. Nesse texto, o examinador pede para você trocar um pelo outro. Então, 10 anos atrás é uma opção, você pode usar dessa forma, ou há 10 anos. Essas duas opções estão corretas. Então, quando você troca uma por outra, realmente não há prejuízo gramatical. Então, não tem prejuízo, questão fácil, tranquila. Vamos lá para a próxima, questão de número 3. Bom, a questão de número 3, gente, foi anulada, né? A banca examinadora anulou, então não vou nem comentar aqui se a questão foi anulada. Não sei o motivo aqui, qual foi o motivo que deram para anular a questão, mas, enfim, se foi anulada, a gente não faz o comentário sobre ela. Vamos lá para a questão de número 4. No segundo parágrafo, o segmento, lá na linha, na referência 9, né, o segmento ou órgão retoma por coesão o termo antecedente CNJ, lá na linha 8. Então a banca está dizendo que é certo. O que que a gente faz aqui? Vamos até o texto, ó. Vamos olhar, né? Então, eu destaquei para você aí, ó. Vamos fazer a leitura, você vai entender que realmente tem sentido. Ó. O CNJ não só tornou realidade, como também, ou como ainda, é criado em outro contexto. O órgão goza hoje de alto conceito. Veja como ele menciona a palavra órgão aí, que é o substantivo, ele faz imediatamente referência ao CNJ, que é outro substantivo. Então, esse CNJ e o órgão são termos que estão intimamente ligados, existe uma coesão. Retomar por coesão é voltar atrás no texto e ligar alguma palavra que está antes. A coesão significa ligar, né? Ligar alguma coisa a algum lugar. Questão também bem simples, bem fácil, né? Vamos para a próxima. Vamos ver. Questão de número 5. Subentende-se das informações do texto que a palavra antes, lá na referência 16, na linha 16, remete a período recente, quando o CNJ, já criado, ainda não gozava de prestígio que tem hoje. A banca está dizendo que você está errado. Bom, como é que eu vou resolver uma questão como essa aí? É uma questão de interpretação textual, né? Uma questão de interpretação de texto. Como é que a gente faz aqui, ó? O que que eu fiz aqui? Eu fui até o texto, né? Olha lá, peguei o texto na sua. Desde de um pedacinho para trás ali da palavra antes. Tá vendo que eu destaquei a palavra antes aí, ó? Tá destacada para você aí, né? Então, o que que eu fiz? Eu peguei essa palavra antes porque ela é minha referência. Né? Como é que eu sei que ela é minha referência? O examinador está me dando isso aí no texto lá, tá vendo, ó? A palavra antes, na linha 16, remete a período recente. Então eu peguei essa palavra antes como referência. Então eu falei, ó, daqui eu vou começar a fazer a minha interpretação. E aí eu fiz a interpretação pelo contexto. A banca está dizendo que não. Vamos ver de novo. Ó. Subentende-se das informações do texto que a palavra antes, lá na linha 16, remete a período recente, quando o CNJ, já criado, ainda não gozava de prestígio que tem hoje. Se você ler só o trecho do item 16, na frase 16 aí, ó, na linha 16, melhor dizendo, ó, antes, os quase 100 tribunais do país funcionavam sem nenhuma coordenação. Você vai ver o seguinte, ó, aí a gente tem informação que eles funcionavam sem nenhuma coordenação. Lá na pergunta, ele está perguntando assim, ainda não gostava de prestígio que tem hoje. Ou seja, funcionar com coordenação ou sem coordenação é completamente diferente de não ter prestígio. Então, você não ter prestígio é uma coisa e funcionar sem coordenação é outra. Então, a gente tem informações aí diversas, né? São informações que são adversas. Então, por isso que a questão está errada. Então, subentende-se das informações do texto que essa palavra antes, ela remete a período recente. Né? Qual o período recente, né? Isso não tem no texto. Quando o CNJ já criado ainda não gozava de prestígio, se você ler o texto, você vai ver, o órgão goza hoje de alto conceito como ferramenta de planejamento, está lá em cima, né? Então não tem esse remete a período recente e segundo, na linha 16, continua, ó, os quase 100 tribunais do país funcionavam sem nenhuma coordenação. Vejam, funcionavam sem nenhuma coordenação, não tem nada a ver com prestígio. Então, questão também bem simples, bem fácil. Vamos lá, próxima questão aí, 6. Bom, agora mudar o texto. Repare o seguinte, ó. Eu não vou fazer a leitura do texto, vou fazer a leitura do enunciado, como eu fiz no texto anterior, né? A gente faz a leitura do enunciado do texto, verifica o que que o examinador está pedindo, e aí sim você vai para analisar o texto. A gente não lê o texto antes para não se perder, tá bom? Então vamos de lá. Pergunta de número 6. Infere-se da leitura do texto
que há a possibilidade de persistirem as restrições às transformações do sistema político brasileiro. A banca está dizendo que é sim. Vamos ver onde é que eu encontrei isso. Olha a linha destacada aí, ó, linha 6, tá vendo? Vermelhinha. Destaquei essa linha aí, ó. Por quê? Porque eu tenho informações, restrições às transformações. Aí vejam que tem uma conjunção C. Essa conjunção C, o que que ela indica? Ela indica uma possibilidade, né? Ela indica uma hipótese. Ou seja, é uma conjunção subordinativa adverbial condicional. É algo que está para acontecer ou que pode acontecer no futuro, né? O chamado futuro do subjuntivo. É um futuro incerto. Eu não tenho certeza se isso vai acontecer. Então, se eu não tenho certeza, olha lá a questão, o enunciado. Infere-se da leitura do texto que há a possibilidade de persistirem as restrições às transformações do sistema político brasileiro? Sim. Olha lá na linha 6. Se as restrições históricas às transformações não prevalecerem, a Câmara dos Deputados deverá dar início ao debate sobre a série de inovações, e assim vai. Então vejam que essa conjunção C, ela indica essa possibilidade. Questão também bem simples, né? Sem muito segredo aqui. Vamos lá para 7. Em se concentre na linha 11, na referência 11, né? E se a intenção, lá na linha 13, a referência 13, o vocábulo se, né? A conjunção, a palavra se, desempenha a mesma função, ou seja, introduzir uma oração condicional, a resposta aí está errada, vamos ver por quê. O que que a gramática determina sobre a palavra se? Ela tem algumas funções gramaticais. Ela é um pronome obliquo-ato, no que ela pode indicar uma voz passiva sintética. Ela é um agente, um sujeito paciente, né? Por exemplo, ela pode indicar uma voz reflexiva, onde que o sujeito pratica e recebe a ação do verbo, e pode ser uma conjunção condicional também. Ela pode ser uma série de coisas, a palavra ser. Que realmente o que introduz uma oração condicional é uma conjunção ser, chamada de conjunção subordinativa adverbial condicional. Você tem uma oração subordinada adverbial condicional, isso é verdade. Agora vamos ver se nesses trechos ela realmente tem essa função. Eu separei para vocês aí, ó. Então na linha 11 a gente tem lá, se concentre. Vamos fazer a leitura do texto, ó. O que faz que as atenções se concentrem? O que se concentra são as atenções. Então as atenções é o sujeito da oração que está praticando sofrer a ação do verbo. A gente tem uma palavra ser numa função de reflexão. Não dá para a gente trocar esse ser por uma conjunção. Caso, por exemplo, que é uma conjunção condicional também de igual valor, não tem como fazer isso. Então, nessa frase aí, nessa linha 11, ela não tem a função de conjunção condicional. Então, só aí, desculpe, já está errada a questão. Agora, na linha 13, sim, ó. Se a intenção é mesmo reduzir as margens para os desvios de dinheiro, então, caso a intenção seja mesmo, né, reduzir as margens para os desvios, aí sim eu tenho uma conjunção que introduz uma oração subordinada adverbial condicional. Aí, beleza. Mas na linha 11 é uma conjunção, é uma palavra seu, melhor dizendo, é um pronome obliquo-ato no que está anteposto a um verbo e que está exercendo a função de reflexão. É um pronome reflexivo. E na linha 13, sim, é uma conjunção condicional. Por isso que ele não tem a mesma função, a questão está errada aí. Vamos lá para 8. Estariam mantidas a correção gramatical e a coerência. Vejam só, estaria mantida a correção e a coerência. Ele quer uma questão de gramática e uma questão de interpretação ao mesmo tempo, né? Se feitos os devidos ajustes de maiúsculas e minúsculas, o trecho inalterado desde a redemocratização lá na linha 1 fosse deslocado e inserido entre vírgulas imediatamente a palavra brasileiros aí, né? Brasileiro na linha 2. A questão parece grande, né? Parece uma questão difícil de ser resolvida. Mas é bem simples, ó. Vamos fazer o seguinte. Vamos fazer o que o examinador mandou. Eu peguei na linha 1 ali, ó, o inalterado desde a redemocratização, e fiz isso, ó. Joguei para o lado, lá depois da palavra brasileiro, que ele mandou, não é isso? Aí ele pede para isolar entre vírgulas. O que que a gente tem aí? A gente tem um elemento intercalado. Primeiro, a gente tinha um elemento gramatical, esse adjunto, né, desde a redemocratização, seria um adjunto adverbial de tempo, né, desde aquela época, né, ou desde aquele acontecimento. Ele é um adjunto, ele é uma palavra acessória, um elemento acessório, um termo acessório, que foi deslocado para o início do período. Esse primeiro caso aí que é o original do texto.
Quando ele pede para você pegar esse termo e jogar no meio da frase, depois da palavra brasileiro, ele vai intercalado. Então, o que que determina a gramática? Esse termo intercalado no meio de um período, ele obrigatoriamente ele vem isolado entre vírgulas. A questão está perfeita, né? Apesar de parecer uma questão difícil, ela é uma questão simples do ponto de vista gramatical. Vamos lá para a questão 9. Mantém-se a correção gramatical. Ó, a questão 9. Mantém-se a correção gramatical do texto ao se substituir o trecho a uma série na linha 4, né, por a uma série, dado o caráter facultativo do emprego do sinal indicativo de crase. Nesse caso, a resposta é errada e você sabe perfeitamente disso. Quem estudou um pouquinho de crase não precisa nem ir até a linha 4. Eu até fui à linha 4, ó, separei para você aí, para você olhar, né, ver o contexto, mas nem precisava. Que nós temos uma regra de crase, né? A gente tem aí, ó, realmente o verbo dar aí na linha 4, ele exige esse complemento, ó, dão margem a alguma coisa, dar alguma coisa a, né? Então, realmente, essa preposição existe do verbo dar. Só que o termo regido é a palavra uma, e uma é um artigo indefinido. Então, a gente não tem a soma da preposição a do termo regente com o artigo uma do termo regido que dê crase. Não existe isso. A crase é a soma de dois as, e não a soma de um a com um artigo indefinido. Então você não precisava nem ir ao texto. E outra coisa, isso não é um caráter facultativo, isso é um caráter proibido, né? Não há acento indicativo de crase por uma proibição. Tá? Tranquilo também, né? Questão tranquila. Vamos lá para 10. Na linha 6, o emprego de crase, ó, outra questão de crase aí, ó. Em as transformações, justifique-se porque o termo restrições exige complemento regido pela preposição a. E a palavra transformações está precedida de artigo definido feminino no plural. Isso é uma regra. Quando o termo regente exige preposição a e o termo regido é palavra feminina que admite artigo a ou as, a crase é obrigatória. Então aí a banca está dizendo que está correta. Eu vou pegar o trecho para você ter uma noção, mas nesse caso deveria, a gente tinha que ir até a linha 6 para ver se realmente isso é verdade, né? Se as restrições históricas às transformações, ó, quem faz restrições a. Então, realmente, o restrições é o termo regente que exige preposição a. E o às transformações é uma palavra feminina que foi colocada com o artigo às anteposto. Então, perfeito, né? Questão correta, sem problemas aí. Vamos lá para a questão de número 11, facinho. Ah, mudaram lá, botaram um texto, terceiro texto. Não lê também, tá? Vai para frente, ó. Pula, vai ver o que ele quer, ó. Questão de número 11, né? A próxima aí. No trecho, enfatiza o ministro que o bom senso recomenda a mudança nas linhas 7 e 8, referência 7 e 8, mantém-se a informação original e a correção gramatical do período ao substituir que o por cujo. A banca está dizendo que está errado isso daí. Ó, essa é uma questão muito interessante. Ó, vou fazer isso aqui. Ó. Vamos colocar aí os dois trechos aí. Bom, por que que está errado isso? Quando a gente faz a substituição do que, né, desse pronome que, pelo pronome cujo, a gente traz uma referência de posse, né, entre os dois substantivos. Então, dá uma olhadinha no primeiro trecho que é o original, ó, esforços, né, ali nesse pedacinho. Aí depois lá, enfatiza o ministro que o bom senso recomenda a mudança. Se a gente colocar a palavra cujo, vai para a linha de baixo aí, vai para a frase de baixo, ó. Enfatiza o ministro cujo bom senso recomenda a mudança. Se a gente faz isso, a gramática vai olhar para isso aí e vai dizer assim, olha. Aparece um cujo, ela vai olhar e vai dizer: eu tenho um substantivo antes que é ministro e tenho um substantivo depois que é o bom senso aí, né? A gramática vai olhar e vai dizer: para mim tudo bem, por mim tudo bem, pode deixar o cujo aí. Só que tem alteração de sentido, né? Porque o que que acontece? A gente pega o pronome cujo, ele traz uma relação de posse entre os substantivos. Então, olha lá a pergunta lá em cima: ó. No trecho enfatiza o ministro que o bom senso recomenda a mudança, mantém-se a informação original. Não tem, quando você troca o que por cujo, você traz uma informação completamente diferente. Na frase original, enfatiza o ministro que o bom senso recomenda a mudança. Vejam que o bom senso não é de posse do ministro, não é uma característica de posse dele. Mas quando você põe o pronome cujo, passa a ser, né? Uma característica, como se fosse uma posse, como se fosse dele o bom senso. E aí você tem uma alteração de sentido. Então a questão também é bem simples, né? Apesar do pronome cujo, né, que muitas pessoas têm dificuldades, mas a questão está bem tranquila. Vamos lá. A questão de número 12, ao substituir, ou a substituição, melhor dizendo, de vir a ser lá na linha 13, por virem a ser,
prejudicaria a correção gramatical do período. Olha só, a banca está dizendo que está errado, prejudica. É uma questão que eu nem precisava até a linha 13, mas mesmo assim eu fui e vou mostrar para você aí, ó. Fui até a linha 13 e fiz a modificação, mudei o que o examinador pediu aí, tá vendo? Não precisava aí, por quê? Porque a hora que você lê ao vir a ser e virem a serem, a gente tem uma locução, né? Você tem um conjunto de verbos. Essa locução, o primeiro verbo aí, o primeiro verbo, se ele for flexionado, se ele se flexionar realmente for para a terceira pessoa do plural, o verbo ser não pode ir, porque o verbo ser é o verbo principal, ele tem que estar no infinitivo. Né? Esse virem a ser e vir a ser, o que que acontece? Tem uma alteração completa aí, porque o verbo vir, por exemplo, ó, no desfecho dos processos, poderiam vir a ser absolvidas, né? Ó, poderiam vir a ser absolvidas ou ter seus casos arquivados. No caso, quando você muda, ó, poderiam virem. Então a gente tem outra dentro agora do contexto, tirando só o vir a ser, dentro do contexto da frase, a gente tem o poderiam vir e o poderiam virem. Esse poder é verbo e o vir também é verbo. Então a gente tem uma locução verbal aí nesse caso, né? Em que o primeiro verbo é flexionado, que é o poder. Vejam que nos dois exemplos aí, nas duas frases, olha para o seu texto aí, olha para a tela, ó. Ela poderiam vir a ser, essa é a primeira, e a última, ó. Poderiam virem a ser, tá vendo? Nesses dois exemplos, o poder, o verbo poder, que é o auxiliar, está flexionado. Então, se ele está flexionado, o principal tem que ficar no singular, né? E aí depois ele flexionou o serem também. Bom, a frase fica completamente inadequada. Então, realmente, essa substituição, ela prejudica de fato a correção gramatical. Não pode haver essa duplicidade de flexão do verbo auxiliar com o verbo principal. Você vai flexionar apenas o primeiro, conforme está no texto original lá. Poderiam vir a ser, né? Vamos lá para 13. Questão de número 13. Justifica no trecho. Justifica o que define na linha 18. O pronome o poderia ser corretamente substituído por aquilo. A gramática aí, o examinador está dizendo que sim. Vamos ver por quê, ó. Olha o texto. Vamos pegar o texto ali, ó. Assegura o presidente que a presunção de inocência não justifica o que define como, como opacidade de. É isso, né? É opacidade de prevalece o âmbito. Bom, vou pegar essa parte anterior aqui, ó. Vamos pegar essa parte anterior aqui, ó. E o que que eu fiz? Eu mudei, né? Fiz o que ele pediu, ó. Assegura o presidente que a presunção de inocência não justifica aquilo que define. Então, quando você pode pegar os pronomes o, a, os e as dentro de um contexto e trocar por aquele, aqueles, aquela ou aquelas ou aquilo, é porque esse o, a, os e as tem função de pronome, conforme que ele está dizendo aí no enunciado. E você pode substituir por qualquer um desses dentro de um contexto que tenha sentido, obviamente. Então vejam que isso tem sentido, então correto, você pode fazer isso mesmo. E normalmente ele vem acompanhado de uma palavra que, conforme está no texto aí, né? Ó, justifica o que define, ó, justifica aquilo que define. Vamos lá para a questão de número 14. Na linha 1, a expressão o êxito exerce função sintática de complemento direto da forma verbal dependerá. A banca está dizendo que está errado. O candidato com um pouquinho de treino, ele não precisa nem ir ao texto, né? Só com o verbo depender, ele já sabe que não existe isso. É, não existe função sintática de complemento direto, que quem depende, depende de alguma coisa. Então, ele exige uma preposição de. Mas, de qualquer forma, vamos até o texto, né? Então, olha lá. Dependerá da adesão dos demais ministros. Ó, dependerá do quê? Da adesão dos demais ministros. O êxito. O êxito aí, ele não está exercendo a função de complemento, né? Nem direto e nem indireto. Primeiro porque não tem preposição. Ele não é complemento porque o êxito aqui dependerá. O êxito passa a ser o sujeito. Ó. Faz a inversão do período. Ó. O êxito de um apelo feito dependerá da adesão dos demais ministros. O examinador fez uma inversão dentro desse período. Então, esse termo êxito aí está como função de sujeito e não como função de complemento verbal direto, até porque o verbo depender não exige complemento por sem preposição, e sim com preposição de. Né? Aliás, o complemento já está aí. Ó, dependerá do quê? Dependerá da adesão. Questão facinho também, né? Seria mantida a correção gramatical do texto caso a forma verbal manter fosse flexionada no plural para manterem. A banca está dizendo que está errado isso, vamos dar uma olhadinha aqui, ó.
defende que o STF deve livrar-se do costume de manter identidades. Vejam só que o verbo manter, ele está sendo conjugado assim como a locução dever livrar-se pelo mesmo sujeito, pelo mesmo núcleo, que é o STF. Então é o STF que deve se livrar ou deve livrar-se, e é o STF que deve manter identidades. Então, se o STF está conjugando o verbo, ele está no singular, em hipótese alguma esse verbo manter pode ir para a terceira pessoa do plural, né? A não ser que ele tivesse mudado o sujeito aí, mas que não é o caso. Então, questão simples também, seria mantida a correção gramatical do texto? Não, não seria mantido. O sujeito está no singular, o núcleo do sujeito está no singular, o verbo tem que estar no singular também. Legal? Vamos lá para uma próxima, nossa questão de número 16. Aí mudou, né? Olha lá, aí mudou. Ele estava falando aí, conversando com você sobre a redação oficial, tipos de comunicação oficial. A banca está dizendo que sim. Você vai ver lá no manual de redação da Presidência da República que os ministros são autoridades e são autoridades tratadas como senhor, que é o vocativo senhor ministro. Existem dois, são dois tipos de vocativos no manual da Presidência da República. O senhor, né, ou senhora, e o excelentíssimo senhor ou excelentíssima senhora. Só que o excelentíssimo senhor ou excelentíssima senhora, nós usamos apenas para os chefes dos três poderes, que é o presidente da República, o presidente do STF ou o presidente do Congresso Nacional. Tirando essas autoridades, as outras autoridades desses órgãos, no caso, ministros, tribunais, eles fazem parte de uma dessas autoridades, eles são tratados como Vossa Excelência, que é o pronome de tratamento, né, para eles, e o vocativo é o senhor ministro. A questão está corretíssima aí. Vamos lá para 17, ó. Comunicações oficiais emitidas pelo chefe do Poder Judiciário. Ó, o presidente do Congresso Nacional é o chefe do Poder Judiciário, que, aliás, é o mesmo que preside o Senado, né? E pelo chefe do Poder, aliás, invertido aí, ó. Poder Judiciário é o presidente do STF. Então, retoma aí. O presidente do Poder, o chefe do Poder Legislativo, esse sim, que é presidente do Congresso ou presidente do Senado. Então, o Poder Judiciário, vamos retomar, ó. Comunicações oficiais emitidas pelo chefe do Poder Judiciário. Quem é o chefe do Poder Judiciário? Presidente do Supremo Tribunal Federal. Ok, consertado aí. E o chefe do Poder Legislativo? Presidente do Congresso Nacional, que é o mesmo do Senado. Para quem não sabe, o que é o Congresso Nacional? São as duas casas que nós temos legislativas lá em Brasília, que fazem as leis, que determinam as leis, que constroem e promulgam e que aprovam as leis, né? Aliás, quem promulga é o presidente da República, mas que constrói as leis de âmbito nacional. Então, Câmara dos Deputados mais Senado Federal, essas duas casas somadas formam o Congresso Nacional. Então, o presidente do Congresso Nacional é o chefe do Poder Legislativo. Então, vamos retomar? Comunicações oficiais emitidas pelo chefe do Poder Judiciário, ou seja, traduz aí, pelo presidente do STF, e pelo chefe do Poder Legislativo, traduz, põe na cabecinha aí, ó. Presidente do Congresso Nacional. Devem conter ao final, no espaço reservado à identificação do signatário, o nome e o cargo da autoridade que se expede, que as expede. É claro, né? Porque, segundo o manual de redação, tem que existir até para a autoridade saber de onde veio. Então, no finalzinho, ó, no espaço reservado à identificação do signatário, ó, de quem segue, né? A quem segue, o nome e o cargo da autoridade que as expede. Claro, né? Quem está expedindo do documento? O chefe do Poder Executivo, do Judiciário e do Legislativo, qualquer um dos três, tem que saber de onde vem o documento. Então, é uma questão até razoavelmente, sem conhecer a regra, daria para responder de uma forma bem contextualizada, né? 18, olha lá. Exposição de motivos. Consiste na principal forma de comunicação entre os ministros de Estado e o presidente da República. Facinho, isso aí durante as aulas a gente comenta direto, né? A exposição de motivos é um expediente oficial, é um documento público. Esse nome, esse documento, ele foi criado justamente para exclusividade dos ministros, né, de Estado e autoridades de igual relevância ou de igual hierarquia que se comunicam com o presidente da República, né? Então, a exposição de motivos, inclusive, existe até a exposição de motivos interministerial. Não é o caso aí, mas ela existe. Que quando você tem mais de um ministro representando mais de uma pasta, ele se comunica, manda uma comunicação ao presidente da República, e essa comunicação, se ela é dada por mais de um ministro, o nome é
exposição de motivos interministerial. Então, nesse caso, não tem a palavra interministerial. Mas esse documento, esse expediente oficial, ele é realmente dado ao ministro de Estado. Então, o ministro de Estado do Planejamento, por exemplo, vai se comunicar com o presidente da República, ele vai trazer alguma informação ao seu chefe, que é o presidente, né? Ele faz por meio de uma exposição de motivos. É exatamente isso. É essa comunicação mesmo que há entre eles. Questão de número 19. Comunicações oficiais utilizadas para comunicação entre os órgãos do serviço público ou entre órgãos do serviço público e o público em geral, as pessoas, né? Podem ser emitidas tanto pela administração pública quanto pelos cidadãos. Bom, aí também é uma questão que não precisava nem conhecer muito o manual da Presidência da República, de redação oficial. Basta a gente ter um pouquinho de consenso, né? As comunicações oficiais, olha lá, oficiais. Se são oficiais, elas são guardadas ao serviço público. Então, só o servidor público é que pode, né, emitir essas. É quem tem fé pública, né? Quem representa o Estado, né, é que pode realmente emitir essas comunicações. O cidadão não, né? O cidadão não é um representante oficial do Estado. Então, ele não pode entrar numa repartição pública e dizer assim: olha, me dá um ofício aí que eu vou emitir um ofício porque eu estou com vontade de fazer isso. Ele não tem capacidade jurídica, né, para isso, né? Ele não tem competência jurídica para isso. Ele não faz parte do Estado. Então, é uma questão até relativamente fácil. A questão de número 20. Para atender à exigência de uniformidade, um dos atributos da redação oficial, ou os expedientes oficiais de qualquer tipo, devem ser estruturados conforme o padrão ofício de diagramação. Resposta errada, por quê? Porque não são todos os documentos públicos que têm exatamente a mesma uniformidade. Então, foi desenvolvido realmente pelo legislador, por quem criou o manual de redação da presidência. Realmente ele desenvolveu esse tal padrão ofício. Então, o que que eles entenderam? Que o ofício é o documento mais redigido no serviço público. Então, eles pegaram o ofício, que é o documento mais redigido, né? É o que mais acontece no serviço público, e pegaram a diagramação daquele ofício e disseram assim: bom, essa diagramação nós vamos usar para os documentos mais redigidos. E aí, eles, a própria legislação, isso é uma determinação da legislação, eles determinaram o seguinte: o ofício, o memorando, a exposição de motivos são os três documentos mais redigidos, segundo o próprio legislador, né? Então, o ofício, o memorando, a exposição de motivos são documentos que, e eu aviso também, né? São esses quatro documentos: ofício, exposição de motivos, né? O memorando e o aviso. São os quatro documentos que, segundo o manual de redação, são os mais redigidos. Tanto é que lá no manual aparece como padrão ofício. Então, a esses documentos nós daremos o padrão ofício. O legislador determinou, né, para esses documentos, mas não para os outros. Então, você pega, por exemplo, a ata. Ela é um documento público, está lá no manual de redação da Presidência da República, né? Ela está lá. Ela não tem essa diagramação. A mensagem, que é um documento público também, um expediente oficial, que tem como competente os chefes dos poderes, né, executivo, legislativo e judiciário, eles entre si, entre eles, ou melhor dizendo, né, o comentário entre eles, a comunicação entre eles é por meio desse documento, da mensagem. Essa mensagem, que é um documento, que é um expediente oficial, não segue essa mesma diagramação. Então, não são todos. Então, a exigência de uniformidade, ela é dada a determinados documentos, a determinados expedientes oficiais e não a todos. Por isso que a questão está errada aí. Certo, gente? Então, finalzinho aí, chegamos. São 20 questões do Ministério Público da União. Você percebeu o seguinte: que as questões não são difíceis. São questões que você tiver minimamente um preparo, né, em língua portuguesa, em redação oficial, você consegue obter êxito, acertar as 20 questões tranquilamente. São questões que não trouxeram nenhum problema. Aliás, nossos alunos, quando fizeram essa prova, a imensa maioria acertou todas as questões. Então, gabaritaram a prova do Ministério Público, a prova de língua portuguesa, né? Fator que nos deixou muito feliz aqui. Ok? Muito obrigado pela sua atenção. Foi um enorme prazer ter você aqui, né, com a gente, se preparando para o concurso do Ministério Público. Saiba que é um motivo de muito orgulho para nós, né, e também muita satisfação poder ter esse contato com você. Saber que você é uma pessoa que realmente está interessada em prestar um concurso público, que quer ser um servidor público e que nos acompanhou até aqui, até esse momento. Então, fique atento, fique ligado, continue estudando, verifique o nosso site, verifique lá os produtos que nós temos,
os exercícios que a gente vai deixar para você, nosso material. Faz o preparo direitinho, que você vai ver que no final eu tenho certeza absoluta de que você vai vir aqui dar o depoimento de que você foi aprovado nesse concurso. Legal, gente? Grande abraço para você, bons estudos. Te vejo lá na posse do MPU. Tchau.